com vocês. Hoje a gente vai fazer slime. Bora a lá. gente já fez o slime, a gente só vai mostrar pra ele. Ó, Ingredientes. Os ingredientes Cola foi branca. cola branca, max cola, água boricada, bicarbonato. E pra colorir a gente vai botar batom e esmalte. A gente já fez o slime e olha o jeito que ele ficou. A gente vai pausar, gente, por enquanto a gente bota o batom, porque o nosso celular tá com uma memória muito pouca. E já vai deixando o seu like, se inscreve no canal, sem sininho de notificação. E um beijo pra todo mundo que deixou o like. E todos os meus inscritos. E eu tô com uma participação aqui especial da minha prima. Eu vou mexer, vou botar lá o batom. Gente, a minha prima já tá mexendo aqui. Eu vou botar bem que o esmalte. Menina nunca fez isso. Eu peguei na mão quando ela tava mole. Eu ainda não botei o esmalte, agora que eu botei o batom. Vou botar o esmalte. Vamos só pausar. Gente, a gente tá fazendo isso porque a gente tá testando o vídeo que a gente fez no YouTube. E essa receita não deu certo.